O que eu vou ensinar aqui, ninguém nunca ensinou. Só pode fazer uma vez e é magia negra. É magia negra, sim. Você quer o homem da sua vida ou a mulher da sua vida para sempre ao seu lado? Então você vai fazer isso, mas não é qualquer pessoa que vai poder fazer. É só quem tem realmente coragem e quer fazer a pessoa voltar e ficar até o fim da vida com você. Preste atenção em cada detalhe e você vai ver que não é qualquer pessoa que vai ter coragem de fazer isso. Vamos lá. Coloca aqui nos comentários a primeira letra do teu amado, tá bom? A primeira letra do teu amado. Se inscreva no canal, tá bom? Que é muito importante pra gente. Ó, primeira coisa que você vai fazer. Vai pegar aqui um papel. Não esqueça de colocar a primeira letra do teu amado e dá like, tá? Eu tô dizendo a vocês, não usem folha com linha. Use folha sem linha e caneta vermelha, tá? Caneta vermelha e linha e folha e papel sem linha. Por que você tá usando tudo ao contrário, cigana? Porque eu tô sem caneta vermelha aqui e tô sem papel que não tem a linha. Então, por isso que eu tô dizendo a vocês, é papel sem linha e caneta vermelha. Se não tem a caneta vermelha, use um lápis. Ó, você vai botar aqui em cima o seu nome. Seu nome é Joana Souza. Isso aqui é poderoso, é magia negra. E o nome da pessoa embaixo. Pode ser feito de mulher para mulher, de mulher para homem, não importa. Aqui é João Silva, o nome do meu amado. E agora, gente, eu vou primeiro dar o recado para depois dizer a vocês o que é que eu vou fazer. Gente, se você não tem coragem de fazer isso aqui que eu vou ensinar, lembre que nada na vida é por acaso. Nada, nada, nada na vida. Tudo tem um porquê, né? Então, você não caiu nesse vídeo por acaso. Talvez você precise mesmo. O universo está dizendo a você que você precisa mudar a sua vida. Então, será que não está na hora de participar dos nossos rituais que são tão bons, que ajuda tanta gente e custa apenas R$ 50? Será que não está na hora de você aceitar o que o universo está mandando você fazer? Gente, são trabalhos para trazer a pessoa amada, trabalhos para fazer uma pessoa sumir, né? Os rituais custam R$ 57. Então, será que você não vai fazer um trabalho porque custa R$ 57? Tanta gente aí pedindo milhões e milhões, né? E a gente ajuda cada um de vocês por esse preço. Vídeo, a gente manda o vídeo para você ter certeza que foi entregue. Para você ter certeza que foi feito. Então, chama aqui no WhatsApp, garanta sua vaga e mude. Mude que você vai ver. Ó, sua vida vai mudar. Vamos lá. Agora, gente, tan-tan-tan, vou dizer a vocês. Por que o mistério? Você vai pegar, tá? O teu dedo e uma agulha. Sim. Vai dar um furinho. Um furinho, deixa eu. Aqui, ó. Fura, tá? Fura aqui pra sair uma gota do teu sangue. Você vai ter que fazer esse sacrifício. É isso que você quer? Se é magia negra, tem que sacrificar alguma coisa. Vai ser, ó, você vai furar o teu dedinho, tá? Com a gota do teu sangue. Aqui, gente, eu não sei se vai dar pra ver. Eita, não tá focando, não. Aqui, gente, ó. Aí você vem no papel, ó, vem no papel e passa. Faz uma cruz.
faz uma cruz. Ó. E agora, o que é que você vai fazer? Você vai pegar, vai dobrar. Vai botar dentro de um... de alguma coisa, né? E vai botar fogo. Ai, tá doendo. Bota fogo aqui, ó. E você vai dizer: eu peço a Pomba Gira, Dona Maria Padilha, que traga fulano pra mim. Traga fulano pra mim, trabalhe. Trabalhe e traga fulano pra mim o mais rápido possível. Salve moça bonita, salve Dona Maria Padilha. Pronto, gente, tá feito. É isso. E você vai ver, funciona. Isso aqui, você vai jogar ao vento. Beijo, beijo e tchau, tchau.